computadores gamers é na Studio PC. Skins para consoles é na Pop Art Skins. Games em mídia física e consoles é na Games Hunter. E games em mídia digital é na PSN Games BH. Links na descrição. Adivinha quem voltou? Um blog de curiosidades com um monte de efeitos especiais. Você encontra onde? Momento Ideia! Um vídeo diferente a cada semana! Ou quase! Ei, aproveita e se inscreve, tá? E aí, galera do canal do Estudando Games, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E seguinte, hoje eu vou falar pra vocês de jogos da Frozen que vão te traumatizar pra sempre. Sério mesmo, são jogos que você nem acredita que existem, mas eles existem e são ainda por cima de graça pra você jogar no navegador, cara. Eu tenho que mostrar essas loucuras pra vocês. De certa forma, são até jogos educativos, mas a maneira como são apresentados é pra deixar qualquer um com pesadelos. Então vamos a ele, só lembrando, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aqui no canal, pois são dois vídeos todo dia e você não vai se arrepender nem um pouco. Rumo aos 700 mil inscritos. Então, sem mais delongas, vamos ao vídeo. Lembrando que inscrito que é mafioso e foda, já deixa like logo no começo. Partiu! Vocês sabem que os desenhos e filmes da Disney são uma febre do caramba. Frozen não poderia ficar de fora, é atualmente uma das maiores febres da Disney. E tanto meninos quanto meninas adoram os personagens de Frozen e com certeza vão atrás de mais conteúdo sobre isso na internet. Por exemplo, atrás de joguinhos da Frozen. E por vezes muitos desses joguinhos não são licenciados pela própria Disney. São feitos meio que na pirataria mesmo, só usando o nome dos personagens e criando uns joguinhos bem simplesinhos, como de vestir a personagem com roupinhas e tudo mais. De cuidar do cabelo da Elsa, de maquiar a Elsa e fazer um monte de coisa com os personagens do filme. Mas existe um certo site americano que tem alguns jogos da Disney não licenciados que chegam a questionar a nossa consciência, cara. O nome desse site é Dress Up Who, né? Vestir quem? Seria uma tradução mais ou menos assim. Inclusive, se você quiser acessar esse site, tem link na descrição. É um site normal, não tem nada de perigoso, vírus nem nada. É só entrar e jogar os joguinhos de lá. Porém, lá tem alguns jogos, tanto da Frozen quanto de outros desenhos, que são bem peculiares. Mas como esse vídeo é sobre Frozen, vamos falar do filme aqui, né? Bom, tem alguns joguinhos simplesinhos, como eu falei, de vestir roupinha, pentear cabelinho, fazer essas coisas. Mas tem alguns, meu querido, que você vai ficar meio assustado. Vamos começar do mais leve pro mais louco. Primeiramente, tem uma quantidade absurda de jogos da Elsa grávida, tanto ela quanto a Anna. E sério, tem muitos mesmo delas grávidas. Parece que é uma norma no site ter jogo das personagens da Disney grávidas. O mais simplesinho deles é onde você vai cuidar das personagens do jogo grávidas numa sauna. Então você precisa primeiro, né, tirar algumas partes da roupa dela, mandar ela tomar um banho e tal, e aí você vai redepilar o sovaco dela. Que pelo visto tá bem cabeludo, né? Tudo bem, você depila o sovaquinho, passa um desodorante e depois manda as duas pra sauna ficarem de boas lá, né? Aquecidas, jogar uns óleozinhos de cheirinho e tal. O engraçado é ver elas respirando e a barriguinha mexendo. Isso me dá um negócio meio no estômago, assim. Beleza, esse aí não tem nada de muito peculiar a não ser o sovaco cabeludo. Depois tem alguns joguinhos onde você deve fazer um ultrassom na Elsa ou na Anna. E aí você vê elas grávidas, pega um equipamento e começa a fuçar como estão os bebezinhos. Olha que coisa linda, que ticuticuti. O bizarro mesmo é quando você tem que personalizar a sua barriga de bebê. Sei lá, você pode colocar fone de ouvido pro seu bebê ouvir música na sua barriga. Pode colocar tatuagens na barriga da Elsa, desenho. E coisas peculiares. Ah, Cidão, mas até aí tá de boa, não tem nada demais. Então vamos fazer isso aqui ficar hardcore agora, galera. Vamos começar pelo primeiro aqui, que é o jogo de você fazer uma cirurgia no cérebro da Elsa. Sim, Elsa está doente e nós precisamos abrir a cabeça dela para verificar se está tudo certo com o seu cérebro. E aí você tem todos os procedimentos naturais para fazer isso. Por que não raspar todo o cabelo da Elsa e deixar ela carequinha? Beleza! Depois disso você pega uma agulha e dá uma injeção na cabeça dela de anestesia para ela desmaiar. Aí você pega uma faca, abre a cabeça da Elsa e vai lá tirar as coisas erradas que estão na cabeça dela. Tipo, eu não sei porque o Olaf estaria na cabeça dela, mas tudo bem, aceitável, afinal isso é um jogo pirata loucão. Aí você simplesmente pega uma agulha, junta as partes, costura
costura a cabeça dela e está tudo bem novamente, meu querido. Ainda de boa pra você? Então que tal a gente pegar e fazer uma cirurgia no pezinho da Elsa? Olha só esse pé maravilhoso. Eu não sei por onde que essa mina andou, mas pelo amor de Deus, com certeza não era no seu castelo de gelo. O melhor mesmo é ela olhando pra você com essa cara dela de espertinha, né? Ah, safado, você vai mexer no meu pé, né? Olha só como ele tá lindo. E aí é com você, você vai tirar todas as melecas, tirar todos os machucados, costurar, botar band-aid e depois, por que não fazer uns desenhos no pé dela? Seria normal se não fosse perturbador, não é verdade? Se você tem nojo de pés, por que não olhar dentro do ouvido da Elsa? Isso mesmo, ver toda a sujeira que ela tem dentro daquele ouvido, que ela não limpa nenhuma vez durante a animação, você tendo até o direito de abrir a orelha dela, transformar quase o tamanho da cabeça dela e ver os insetos andando lá dentro, toda a água, todos os micróbios, todos os bagulho delicioso. Tudo isso enquanto a Elsa expressa todos os seus sentimentos. Ó, dá pra ver pelo rosto dela que ela está desconfortável, que ela tá... Nada não, ela só tá com a cara de merda. Ouvido não é suficiente pra você? Que tal então abrirmos a boca da Elsa e ver toda a sujeira que ela tem lá dentro? É, agora dá pra entender por que ela não beijou ninguém no filme, né? Olha isso, cara, olha o tamanho que fica essa boca, meu irmão do céu. Dá pra você ver até o coração da mina, fazer a cirurgia do coração pela boca dela, pelo amor de Deus. Pior mesmo é o que eu falei, né? São os micróbios lá dentro, toda a sujeira, os negócios nojentos até umas horas. Só que o pódio dessa lista aqui fica com este game aqui. Sim, Elsa e a emergência no dentista. Olha a cara. Por que os caras fazem um negócio desse? Não é possível que as crianças não ficam traumatizadas. Eu já fiquei, você provavelmente já ficou. Olha esses dentes, olha essa boca. A Elsa tá chorando, cara. Façam isso parar, por favor. O pior é que mesmo depois que você troca todos os dentes podres dela, ela continua com essa cara de choro, essa cara horripilante, com essa boca enorme aí, com os dentes tudo torto. Meu Deus, por que que existe um jogo desse? E galera, eu estou listando só os piores que eu achei aqui, cara. Piores assim, melhores dos piores, né? Porque ainda existem muitos outros bizarros nesse site. E não só envolvendo Frozen, cara. Tem outros vários jogos de várias outras franquias, várias outras personagens e tal, que também contam com o mesmo estilo de game. Só trocando ali, por exemplo, a Elsa pela Dora Aventureira. Só que na moral, devemos admitir que é tudo muito bizarro. Se a criançada gosta, se diverte, beleza. Mas pelo menos pra mim, ver meus personagens favoritos desse jeito, cara, me traumatizou pra sempre. Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Deixe o seu gostei, compartilhe o vídeo e comente. Você se traumatizou com esses jogos da Frozen? Você vai dar uma jogada no site que tá na descrição do vídeo? Comente aí, tá certo? Inscreva-se no canal, são 2 vídeos todo dia, você não vai se arrepender. E me siga nas redes sociais, principalmente no Twitter e no Instagram, que é onde eu mais converso e interajo com todos vocês. Muito obrigado, um grande abraço e aqui foi o Cidão do Game. Gameplays, curiosidades, ordens cronológicas, análises, histórias de personagens, tudo isso e muito mais você encontra no canal How to Play BR, link na descrição.